cerca de 15 segundos pro alto. Motores girando forte. É a emoção que toma conta nesse momento aqui no Osmar Ferreira. 5 e toca Ferreira é para a luta. Ah!
Olha lá, o 92 está sendo pressionado pelo número 300 e tem que andar no inglês. Agora, enquanto ele estava aqui na frente, vai lá no pé,